Olá, no ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente da República, Michel Temer, falou nesta segunda-feira, na abertura da reunião do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social, o Conselhão, sobre a importância do corte de gastos públicos. Conversar com os principais jornalistas. Retomar o crescimento. Essa foi a ideia que norteou a abertura da 45ª reunião do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social. Participam do grupo membros da sociedade civil que trazem propostas para assessorar o presidente da República nas áreas social e econômica. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, lembrou que os gastos públicos cresceram muito acima da inflação nos últimos anos e que, para frear a crise, o país precisa crescer. A correção da deterioração das contas públicas é pré-condição para que a economia cresça, portanto, de forma sustentada, com estabilidade de preços e, assim, voltar a gerar emprego e renda. Isto é que é a questão central do Brasil hoje e todas as demais medidas, evidentemente, são fundamentais para aumentar a capacidade do Brasil de crescer. E logo depois da fala do ministro, muitos conselheiros reforçaram a necessidade de reformas. Não há alternativa. Tem que se promover as reformas estruturais que o país debate, fala, comenta há décadas, mas não acontece. Dessa vez, não há mais tempo. As reformas são necessárias. Aprovação do teto, a reforma da Previdência, mas são processos que são, às vezes, demorados. Agora, tem coisas que podem acontecer imediatamente, sem esperar, e que poderia levantar a autoestima do povo brasileiro. O presidente voltou a defender a aprovação da proposta de emenda à Constituição que coloca um teto para o aumento dos gastos públicos pelos próximos 20 anos. Segundo ele, essa seria uma das maneiras de garantir a retomada do crescimento no Brasil. São vários benefícios do teto de gastos. Nós vamos mudar a trajetória do gasto público, que há muitos anos tem crescido acima da inflação. E o Meirelles lembrou logo no começo, olha aqui, não se pode gastar mais do que a inflação. Então, a revisão de um orçamento para o outro só pode levar em conta a inflação do ano passado, o que trará, naturalmente, uma coisa que é fundamental para os agentes econômicos, que é previsibilidade. Trará confiança, que nós esperamos se traduza em investimentos, consumo, emprego e renda. O ministro Eliseu Padilha destacou a diversidade do grupo, que inclui desde artistas a grandes empresários. Uma configuração nova, procurando dar um corte horizontal na sociedade brasileira no plano da representatividade, e aumentou também muito a atividade dos intelectuais e da academia. Porque se nós buscamos conhecimento, por certo, quando vai se buscar conhecimento, a academia é absolutamente indispensável. Exemplo da diversidade dos setores representados, o técnico da seleção de vôlei, Bernardinho, diz que o esporte pode ser uma das ferramentas para ajudar o desenvolvimento. É uma atividade muito importante, que muitas vezes é relegada ao segundo plano, ou visto apenas como nos momentos de competição, como tendo relevância para o país, para conquistar medalhas, quando o esporte poderia ser certamente uma ferramenta muito mais importante de respeito à formação do nosso jovem, ao desenvolvimento do nosso país. E o governo tem feito esforços para retomar o crescimento e ajustar a economia. Uma das medidas, como vimos aí, é a proposta de emenda à Constituição que limita os gastos públicos, que precisa ser aprovada no Senado. Outra medida é a reforma da Previdência, que ainda não foi apresentada. Foi o que disse o secretário de Acompanhamento Econômico do Ministério da Fazenda, Mansueto Facundo de Almeida Júnior, após participar de um seminário no Rio de Janeiro. A gente está numa situação de desequilíbrio que foi bastante séria. Segundo, quer dizer, que é um desequilíbrio tão grande, quer dizer, que não espere que todos esses problemas sejam corrigidos em um ano. Não é? O que se está fazendo no Brasil, depois de muitos anos, são propostas de ajustes estruturais. O que, se não dá resultado imediato, em 5 meses, 6 meses, 1 ano, mas isso já dá, porque está melhorando os índices de confiança e, possivelmente, em segundo momento, vai melhorar o investimento, mas o efeito concreto disso vai ocorrer ao longo de anos. Então, se está fazendo ajustes estruturais no país, quer dizer, tanto a PEC de controle do gasto como a reforma de Previdência são ajustes estruturais, que o benefício vai ocorrer não só em 1, 2, 3 anos, mas ao longo de décadas.
950 mil trabalhadores que têm direito ao abono salarial ano base 2014 ainda não sacaram nas agências bancárias o benefício no valor de um salário mínimo. A data limite é 30 de dezembro. O que você acha de ter direito a receber do governo um dinheiro para deixar o final de ano mais gordo? Maravilhoso. Ia melhorar muito o meu Natal. Acharia ótimo. Você pode ser uma das 950 mil pessoas que tem direito ao abono salarial e ainda não sacou o benefício. O valor é de R$ 880,00 e pode ser retirado em qualquer agência da Caixa Econômica, no caso do PIS, ou no Banco do Brasil, no caso do PASEP. O abono salarial está disponível para quem tem inscrição no PIS-PASEP há pelo menos 5 anos, tenha trabalhado com carteira assinada por pelo menos 30 dias em 2014, com remuneração mensal média de até 2 salários mínimos. É preciso ainda ter os seus dados corretamente informados pelo empregador na Relação Anual de Informações Sociais, a RAIS. Como quase 5% das pessoas que têm direito ao abono ainda não compareceram às agências bancárias, o Ministério do Trabalho estendeu o prazo para o saque do benefício. Antes, a data limite era 30 de junho, agora passou para o dia 30 de dezembro. Todo ano nós temos o calendário do abono salarial que é pago de julho de um ano até junho do ano seguinte. Mas há uma percepção de que existe um grau de pessoas, um número ainda de 5%, em torno de 5%, que não sacam esse benefício. Então, pela primeira vez, uma decisão inédita do atual governo com o CODEFAT de prorrogar, de estender esse calendário, a fim de permitir que mais pessoas com direito a esse benefício possam sacar. E a partir de hoje está liberado também o pagamento do abono salarial PIS-PASEP ano base 2015, para os trabalhadores nascidos no mês de novembro e para os servidores públicos com inscrição final 4. Por isso, é importante estar atento quando for às agências bancárias sacar o dinheiro. O trabalhador tem de ter referência que está sendo feito o pagamento do calendário atual mais o de 2014. Então, não é incomum o trabalhador chegar, ele vai no site do Ministério, ele descobre que o seu nome está lá, mas quando ele chega no banco e vem sacar o abono salarial de 2014, o agente bancário tem como referência o calendário atual. Então, é muito comum ele perguntar qual sua data de nascimento. Vamos supor que ele diga, é em janeiro. Ah, então seu calendário, o pagamento só está previsto para janeiro. Então, ele deve enfatizar que ele veio sacar o abono salarial de 2014, que ele encontrou o seu nome no site do Ministério do Trabalho ou mesmo por meio do telefone 58. Para saber se você tem direito ao abono salarial, basta ligar para a Central Alô Trabalho no número 158 ou acessar o site do Ministério do Trabalho. O Ministério da Fazenda divulgou agora há pouco a previsão de crescimento da economia. Para 2017, a projeção do PIB, o Produto Interno Bruto, que é a soma de todas as riquezas produzidas pelo país, caiu de 1,6% já para 1%. Já para 2016, a projeção passou de uma queda de menos de 3% para uma retração de 3,5% do PIB. E assim nós ficamos por aqui. Podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às 7 da noite na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.